inscreva aqui no canal. E eu tinha postado aqui no canal um vídeo de looks com as camisas básicas brancas, gente. O quanto dá pra ficar maravilhosos os looks. E, né, são peças que normalmente a gente tem. Se não tem, ó, já tem que comprar, porque são peças, assim, baratas. E que realmente dá pra montar looks incríveis. Eu vou deixar aqui, linkado. Então, quem ainda não viu esse vídeo, corre pra ver, porque tá muito legal. E no vídeo de hoje eu decidi trazer as mesmas camisas brancas. Não as mesmas, né? Mas o mesmo intuito. Trazer looks com camisas lisas hoje, com o verão, né? Tipo, usar com shorts. Então, gente, e shorts e saia. Mas assim, eu tô muito feliz, gente, que eu tô conseguindo trazer pra vocês os meus looks que são meus mesmo, sabe? É, que eu uso no meu dia a dia e mostrar pra vocês e ajudar, né? Vocês também. Então, assim, eu tô muito feliz. Então, no vídeo de hoje vai ser isso. Eu vou pegar algumas camisas lisas e vou montar os looks mais verão pra vocês. Gente, sério. Eu sou muito apaixonada por camisas, porque eu acho, ó, que nem essa daqui é super básica, ó. Vou fazer um truque aqui agora com vocês, só pra vocês verem. Elas são básicas, mas assim, dá pra gente fazer muita coisa que, tipo, sabe, já dá um charme, ó. Que nem essa daqui, eu vou dobrar ela, que normalmente eu uso assim. Eu dobro as manguinhas dela, olha só como já dá outro charme, tá vendo, ó, a diferença. Então, assim, são truques que a gente pode fazer nos nossos looks com peças básicas que a gente vai arrasar e a gente vai estar sempre na moda. A gente vai estar sempre bem. Então eu tô louca pra vocês verem os looks que eu montei hoje. Peguei os looks que eu mais, como eu mais uso, né? Com as camisas lisas no calor. E vou mostrar pra vocês então, ó. Olha o charminho que eu fiz aqui agora, vocês estão vendo? Como já dá uma diferença. Ó, aí você coloca um colar também, alguma coisa. Eu normalmente prefiro usar ela assim. Às vezes eu uso algumas correntinhas. Brinco também, hoje eu tô sem, mas eu adoro brincos. Mas olhem, então, tá vendo? Eu sou apaixonada por essa, que é rosa, inclusive, ó. Sou muito apaixonada. Acho ela incrível, linda, assim. Nossa, perfeita, né? Então vamos lá, sem enrolação. Então vamos mostrar, então, os looks que eu montei pra vocês, né, pra verão. Pra usar no calorzão aí, pra vocês arrasarem. Então eu vou montar, e eu escolhi 3 hoje também, então eu vou mostrar pra vocês. Para o nosso primeiro look, a nossa camisa rosa, a nossa camisa pink, que eu tô apaixonada. Gente, o quanto vocês vão ver esse look, essa blusa, né, por aqui, não é brincadeira. E eu escolhi, então, esse shortinho, que ele é bem folgadinho, bem gostosinho pra usar e fica super confortável, sério. Coloquei essa bolsa também, que eu amo, eu acho muito linda essa bolsa de boca. É bem menininha assim, sabe? Mas eu acho muito linda, deixa muito incrível o look. E o All Star, né, gente? Eu falo que o All Star combina com tudo, além de ser super confortável. É um look perfeito e um dos looks, assim, que, olha, se eu for falar, eu sou apaixonada. Esse segundo look, né, mais fresquinho, eu escolhi essa camiseta vermelha, toda lisa também, não tem nada, são uma camisa lisa, e escolhi esse shortinho que é mais folgadinho também, mas ele é um shortinho, sabe, ele é confortável, mas ele tem aquele estilo, sabe, ele é bem estiloso, eu gosto muito dele. Look, eu escolhi essa sandália, que ela tem um salto mais grossinho, mas ela é assim muito linda, maravilhosa, e ela é confortável. Por mais que ela tenha esse saltinho, ela é bem confortável, sabe? E ela tem esse amarelo e esse roxo, que já dá um destaque também no look só por ela, assim, eu realmente fico muito apaixonada. Para o nosso último look, eu escolhi essa saia, gente, que tá super na moda aí. E eu acho que ela deixa o look super romântico, sabe? Eu acho que deixa uma graça. Coloquei esse cintinho, tá vendo? Pra dar mais um charme na saia em cima. E assim, eu acho que fica muito incrível, sério. Eu acho que fica muito maravilhoso.
look também, eu coloquei aquela sandalinha preta, que tem as minhas pedrinhas meio que douradas, sabe? Eu acho que deixa o look, assim, muito incrível também ela. Além dela ser super confortável, gente. Ela é muito confortável. Então, eu também sou apaixonada por esse look. Vocês tenham gostado desse vídeo, gente, que foi feito com muito amor, com muito carinho. Espero que vocês tenham gostado dos looks que eu montei, né, com essas peças pra vocês arrasarem aí quando estiver calor. E se inscreve aqui no canal se você ainda não é inscrito, curte esse vídeo bastante, compartilha também com amigos e amigas pra todo mundo ver os looks. Corre também me seguir lá no Instagram, que é @lupradocunha. Um grande beijo da Lu e a gente se vê aqui nos próximos vídeos. Tchau, tchau!